Quero indicar um livro para vocês, ainda mais você que é uma pessoa que pensa fora da caixa, que as pessoas te acham meio ousado, ousada, inusitado, que faz umas coisas assim que todo mundo, uau! Pense como um freak. Dos mesmos autores, ó, tá aqui para vocês, dos mesmos autores do Super Freakonomics e Freakonomics, que eu também indico muito. Eles trabalham em cima de pesquisas, em cima de estatísticas, e eles fazem você rever uma série de coisas, assim, de causa e efeito. Vou dar um exemplo para vocês. Incentivos, né? Todo mundo acha que se der bônus, benefícios, que as pessoas vão trabalhar mais. Eles foram pesquisar e perceberam que não é isso que ocorre. Aliás, gente, já tem um estudo de muitos anos, da década de 40, falando sobre isso, né? Que diz o seguinte, que é o problema da vela, candle problem. Se você colocar no Google, você vai achar. Que eles foram buscar nos Estados Unidos e fizeram o seguinte, para um grupo deram uma tarefa muito simples para resolver, operacional, para um outro grupo deram uma tarefa e quem concluísse ia ganhar um bônus de, acho que era $20, e para um outro grupo $100, né? Então eles imaginaram o seguinte, quem ia se dar super bem era o grupo de $100, né? E o outro que não ganhou nada não ia nem se esforçar. Bom, nesse caso, que era um trabalho operacional, de fazer coisas, não tinha muito o que pensar, realmente, o grupo que teve um incentivo maior foi o que se deu melhor, os outros não foram tão bem. Aí eles inverteram a situação e deram um trabalho que era mais estratégico, né, que precisava pensar, mais criativo, né, que usava da criatividade. Por exemplo, em vendas você precisa de ser estratégico, em negociação, como professor, palestrante, coach, são profissões que dependem de você ser mais estratégico. Aconteceu exatamente o contrário. O grupo que ganhou $100 foi o pior, porque a pressão, né, ela realmente destrava a criatividade do cérebro. Isso é neurociência pura. Então, quanto mais dinheiro eu tenho, mais pressão eu tenho para entregar um resultado, menos criativo eu sou. Agora, para fazer o braçal, aí sim, ajudou. Então, eles perceberam que o grupo que não ganhou nada foi muito mais criativo do que o grupo que ganhou muito. E eles fizeram essa pesquisa também em povos mais pobres para ver se isso se repetia. E esse comportamento se repetiu. Então, hoje, eu não estou querendo dizer que as empresas têm que tirar os benefícios, os bônus, as comissões, elas têm que pagar um salário justo para que a pessoa não fique trabalhando pensando nas contas que tem que pagar ou no filho que está no hospital. Então, partindo do pressuposto de que o salário é justo, todos esses bônus, eles só vão dar resultado por um período curto de tempo, porque o desafio no cérebro humano é a dopamina, ela é de curto espaço, é um neurotransmissor que ele vem com o desafio, mas depois ele para, e vai ser que nem um saco sem fundo, né? Dali 2 meses você tem que dar mais bônus, e mais e cada vez mais alto, né? Para que essas pessoas, elas realizem tarefas. Então, na parte de criatividade, de marketing, por exemplo, não funciona bem. Então é melhor você contratar gente boa, que não dependa de ter que criar alguma coisa para que ela ganhe mais salário. Não vai funcionar porque realmente desliga o interruptor lá da parte criativa quando você está sob pressão. Por isso que o pessoal de criatividade, não adianta você pressionar com prazo com isso, que eles não conseguem. A criatividade é uma coisa que vem num dado momento e você precisa trabalhar dessa forma. Então, isso entre outras coisas, eles contam no livro, no Pense Como um Freak, para você nunca ficar achando que uma coisa estabelecida tá correta, né? Causa e efeito, então é assim e desse jeito. Eles contam também de um caso nos Estados Unidos, que aliás eles contam no primeiro livro deles, que é o Freakonomics, que diminuiu a violência em Nova York, em alguns condados. O natural seria todo mundo atribuir ao policiamento, a treinamento sobre segurança, né, para ter diminuído isso. Só que eles pensar como um freak é pensar completamente fora do senso comum. Eles foram pesquisar e viram que exatamente nesses 3 estados americanos onde diminuiu a violência, lá na década de 90, por exemplo, eles aprovaram o aborto. Olha, gente, eu queria deixar bem claro que nem eu, nem isso não é a minha posição, nem a dos autores, mas eles foram pensar como um freak e pensar o que realmente causou aquele efeito. Né? Então eles foram pesquisar.
E eles disseram, bom, se diminuiu a violência nesses três estados, deveria ter diminuído em todos os outros. Por que que não diminuiu se todos eles tomaram as mesmas medidas de segurança, de treinamento, de vigilância e tudo mais? Aí eles foram procurar o que que tinha fora da curva nesses três estados americanos. E justamente os três estados americanos, na década de 90, tinham aprovado o aborto, né? Mulheres que não desejavam ter os filhos até o terceiro mês poderiam abortar. Só para algumas pessoas não ficarem aí chocadas, o sistema nervoso ele se forma a partir do quarto mês. Então, em teoria, para um neurocientista, a vida existe a partir do momento que o sistema nervoso está formado, tá? Só apenas fazendo uma parte aqui, repito, essa não é a minha posição, eu não estou falando nem da posição dos autores, estou dando um exemplo do que é pensar sobre um freak, pensar como um freak. E pensar como um freak não é ser anarquista, não é querer sair matando ninguém, quero deixar bem claro isso. É, dado um resultado, checar se a causa é aquela que todo mundo está falando que é, por exemplo. Então, nesse caso, eles foram ver que realmente diminuiu a violência, porque os filhos que seriam indesejados ou que seriam largados nas ruas e que da década de 90 para cá estariam com seus 15, 18, 20 anos, delinquentes, abandonados nas ruas, eles não nasceram. Então, isso foi a causa. Eu sei que isso pode te chocar, mas pensar como um freak é realmente você pensar se aquilo que realmente estão dizendo que causou o que aconteceu é o grande propulsor. Então, tem várias coisas e vários exemplos no livro que você realmente vai se surpreender. Quantas coisas na nossa vida a gente acha que, ah, eu fiz isso, por isso deu isso. E não é. São outros fatores. Então, ele incentiva a pensar fora da caixa. E eu incentivo você a ler esse livro. A sua cabeça vai mudar totalmente. É muito bom, especialmente você que precisa trabalhar com estratégia, que precisa pensar fora do senso comum.